havendo quórum regimental, sob a proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro aberta a presente sessão. Convido o vereador Bispo José Luiz para fazer a leitura do texto bíblico. Todos de pé. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores e senhoras vereadores e vereadoras. Bom dia aos presentes na galeria, à imprensa, aos que nos acompanham. Vamos então ao texto bíblico que se encontra no Salmo 37, versículo 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Eis o texto bíblico, senhor presidente. Convido o vereador João dos Santos para fazer a leitura da ata. Leitura da ata 28ª da sessão ordinária da primeira sessão legislativa do 17º legislatura da Câmara Municipal de João Pessoa. Sessão realizada no plenário da Câmara Municipal de João Pessoa aos 6 dias do mês de junho de 2017. Composição da mesa e abertura dos trabalhos. Presidente, vereador Marcos Vinícius. Primeira secretária, Raíssa Gomes da Serra. Lista de presentes: vereador João dos Santos, vereador Valdir Dauro, Dinho, vereador Eduardo Jorge, vereador Bruno Farias, vereador Carlos Tibério, vereador Damásio, vereador Elisa, vereador Fernando Paulo Carrilho Milonês, vereador Francisco Henrique, vereador Gabriel de Carvalho, vereador Helena, vereador Humberto Jorge Pontes, vereador João Corujinha, João de Carvalho da Costa, vereador João Bosco dos Santos Filho, vereador Bispo José Luiz, vereador Leopoldo de Araújo Bezerra Cavalcante, vereador Luiz Flávio de Medeiros, vereador Marcos Henrique, vereadora Maria Sandra Pereira Marrocos, vereador Ronivon Ramalho, vereador Tiago Nóbrega de Lucena. Ausente com justificativa, vereador Lucas Clemente de Brito, Danilson Tássio Nóbrega Soares, Elton René Nunes de Holanda. Ausente, vereador João de Almeida Carvalho Júnior. Pequeno expediente. Senhor vereador Damásio Franca Neto fez o pedido de dispensa da leitura da ata 37 da sessão ordinária que foi acatada pelos vereadores presentes. Ata aprovada sem restrição e, em seguida, a primeira secretária leu os seguintes documentos e expediente em mesa. Memorando 047-2017. A ausência de justificativa do vereador Tanilson Soares. Memorando 040 do gabinete do vereador Lucas de Brito. Memorando 013, autor do gabinete Elton René. Memorando 017, autor do gabinete Elton René. Memorando 018, autor do gabinete do vereador Elton René. Discussão e votação de requerimento e indicações. Aprovado o requerimento e as indicações que consta na pauta anexa. Expediente aprovado e requerimento 3.421/2017, de autoria da vereadora Raíssa Lacerda, que trata do voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Nivaldo Alves da Costa, pai de Melissa, coordenadora do cerimonial da Câmara Municipal de João Pessoa, de número 3.422/2017, da autoria do vereador Valdir Dauro Dinho, que solicita o voto de solidariedade ao Amadeu Rodrigues, conforme o artigo 89, parágrafo 2 do regimento interno, e foram retirados de pauta de votação e requerimento dos vereadores ausentes na sessão.
Em destaque, discussão de requerimento. O senhor vereador Tiago Lucena reconheceu o trabalho do senhor Noé Estrela, que tem experiência de ver a Defesa Civil Municipal, que trabalha nos locais mais necessitados. Disse-o recentemente, vi a Defesa Civil atender no Jardim Veneza, bem como na ponte da Avenida Tancredo Neves para os trabalhos de dragagem daquele rio, pois a população joga muito lixo no rio. E estão no período, voto de aplauso e parabenizo o senhor Noel pelo serviço prestado, por sempre estar trabalhando em prol da população. O senhor vereador Damásio Franca se acostou ao requerimento do senhor vereador Tibério Limeira e registrou o bom tratamento dado indistintamente pelo coordenador da Defesa Civil, Noel Estrela. Em destaque, discussão, requerimento 3.374/2017. Senhor vereadora Sandra Marroca, autora do requerimento, disse que queria chamar a atenção dos meus pares, de forma especial a vereadores Mangueira, Raíssa, Helena e Chico, que compõem a Comissão de Direitos Humanos. Fomos procurados pelo Comitê Estadual de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas na Paraíba. Isso é um problema sério. São crianças, bebês, homens, mulheres, e a Paraíba possui dados preocupantes. O dia 30 de julho foi instituído pela ONU como o Dia de Enfrentamento ao Tráfico Humano e vai ter várias atividades. O comitê nos enviou o ofício assinado pela secretária de Estado e Desenvolvimento Humano, Cida Ramos, e por Vanessa Araújo de Oliveira, coordenadora do comitê. E a gente está aprovando e vai ser enviado o relatório do tráfico humano. Solicitamos que seja encaminhado o comitê para todos. Aprovada a Comissão de Direitos Humanos, projeto de Bruno Eduardo Elton Sandra. Aí a gente já está com pareceres prontos. Queria que, depois da sessão, a gente sentasse para aprovar o relatório. Votado no próximo semestre. Muito obrigado. Segundo orador. Número 3.376/2017, 3.077/2017, 3.078. Vereador Valdir Daldinho colocou o autor à propositura de discordava de seu requerimento, alegando que trata-se de interferência de poder. A Polícia Federal já está investigando. A Câmara não tem legitimidade nenhuma. Eu acho que esse processo já está sendo discutido no âmbito jurídico pela Polícia Federal e pela Justiça. Aí cabe o poder. Direito de informação universal, portanto, eu me acosto ao requerimento do vereador Bruno. O vereador Léo colocou que ninguém estava fazendo brincadeira política. As denúncias não vieram da bancada de oposição. A denúncia veio da Controladoria Geral da União e da Polícia Federal. A Casa Napoleão Leão é uma das primeiras do país a extinguir a votação secreta. Ele brigou pela transparência de todos e aos seus atos, com toda a votação, inclusive de impeachment de prefeito, de colegas, que a Câmara Municipal de João Pessoa esteja fazendo uma votação
ou a maioria esteja encaminhando a votação para segredinho, para que todos fiquem em secreto. E para quando o processo judicial, portanto, fica aqui apenas o meu registro de lamentação, encaminhando voto sim, senhor presidente. Vereador Dinho reiterou a concordar com a solicitação do autor, mas discordar do conteúdo. Destaque de discussão 3.414/2017, senhora vereadora Sandra Marroco, disse que detalhes em todas as temáticas para nós, a tiro luta, e muito salutar. Tenho posicionamento claro, sou contrário à escola sem partido, mas deixaria para um momento certo. Muita atenção, vereador Fernando Milanês, presidente da comissão e demais vereadores da comissão para a história. A Elisa colocou esse projeto e a comissão já aponta para inconstitucionalidade e nós pautamos, pactuamos que dia 28 do mês passado iríamos fazer o debate. Elisa registrou o debate. Destaque discussão ao requerimento 3.410, 3.401, 3.412, 3.413. Senhora vereadora Elisa Virgínia disse sobre o requerimento 3.410 de 2017. Quero parabenizar o deputado Evásio Bezerra, que fez uma lei que cria um braço de coleta de cordão umbilical. Estão solicitando que a prefeitura dê informação acerca da aplicabilidade da Lei 11.800, que vai servir muito para o transplante de medula óssea. O requerimento 3.411 trata de ensino religioso nas escolas que questionam as crianças que estão sendo obrigadas a ter aula de ensino religioso. Acredito que não, as quais são as atividades que elas realizam no período em que não frequentam as aulas de religião. Falta aí, né? Lida a ata em votação e o painel já aberto para a votação da ata. Aqui, viu? Não, é Lucas que vai ver agora. Vai ler isso aqui, viu? Botou, João? Botou, Tiago? Vota. Aprovado. Vota no painel. Aprovado a ata. Leitura agora dos requerimentos. Leitura da pauta da 39ª reunião da sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 17ª legislatura. Abertura 7 de junho de 2017, às 9h30. Indicação, vereador Mangueira, indica a criação de projeto de lei visando conferir benefícios de seguridade social aos agentes autônomos de reciclagem. Item 2, indicação de autoria do vereador Milanês Neto, indica a criação da Secretaria Municipal de Cultura. Vereador João Almeida, ausente. Vereador Elton René, ausente. Vereador Tanilson, ausente. Vereador Lucas de Brito, requer sessão especial em comemoração aos 40 anos da Academia Paraibana de Letras Jurídicas e ao centenário de seu fundador, Afonso Pereira,
a realizar-se no dia 2 de agosto de 2017, às 15 horas. Requerimento 3415/2017, autoria vereador Lucas de Brito. Solicita ao Centro de Reeducação Feminina Maria Júlia Maranhão informações referentes aos dados oficiais da capacidade de abrigo e da lotação atual. Pedi destaque desse requerimento, Janete, por favor. Requerimento 3416, é o item 15. Requerimento 3415/2017. Destaque. De minha autoria. Item 16, requerimento 3416/2017, vereador Tibério Limeira, requer voto de aplauso aos desportistas paraibanos que foram campeões no 4º Mundial Escolar de Vôlei de Praia. Destaque do vereador Tiago Lucena, é o item 16, requerimento 3416. O vereador Damásio autoriza dar como lidos os seus requerimentos, de números 17 a 20 da pauta. Vereadora Raíssa Lacerda não se encontra. Vereador Dinho não. Vereadora Sandra Marrocos autoriza seja dados como lidos os seus requerimentos, itens 23 a 28 da pauta. Requerimento, item 29, vereador Marcos Henriques, requer sessão especial no dia 30 de agosto, às 15 horas, com a finalidade de discutir o tema combate ao fumo. Requerimento 3430, vereador Dr. Luiz Flávio, solicita-se a infra-serviços de tapa-buracos em toda a extensão da rua Xavier Júnior, no bairro de Cruz das Armas. 3431, doutor Luiz Flávio, solicita serviço da CEINFRA de tapa-buracos na rua Desembargador Novaes. Doutor Luiz Flávio, solicita serviço de tapa-buracos na rua Apolônio Crispim. Funcionários 2. Doutor Luiz Flávio, requerimento 3433, solicita CEINFRA pavimentação da rua Pedro Ivo de Paiva. Solicita CEINFRA pavimentação de rua Rodrigo Risso, bairro do Cristo. Todos os que eu vou ler agora na sequência são de autoria do vereador Luiz Flávio. Solicita pavimentação de rua Antônio Gomes da Silva, Cristo. Solicita pavimentação na rua Arnaldo Gomes da Silva, Cristo. Solicita pavimentação na rua Rangel Travassos, Rangel. Solicita CEINFRA pavimentação na rua Maria das Neves, Valentina. Lucinha, tu estava onde? É meu, Lucinha. Doutor Luiz Flávio. Itens 39 a 43, de autoria da vereadora Sandra Marrocos, autoriza, sejam dados como lidos. Vereador Mangueira, requerimento 3444, é o item 44 da pauta. Solicita CEINFRA operação tapa-buracos na rua Júlia Ribeiro, no Cristo. 3435, vereador Mangueira, solicita CEMOB intensificação da fiscalização do uso indevido da ciclofaixa na ladeira do Cuiá. Requerimentos da vereadora Raíssa Lacerda não se encontra. Deixarão de ser lidos em razão dessa circunstância. Vereador Bispo José Luiz, item 3483. Item 83, requerimento 3483/2017. Solicita CEINFRA recuperação na pavimentação da rua Nossa Senhora do Rosário, no Grotão. Item 84, requerimento Bispo José Luiz, solicita CEINFRA melhorias na iluminação pública da rua Elísio Jorge de Brito, bairro do Bessa. Solicita em Lu, limpeza geral na rua José Novaes, bairro do Novaes. Solicita CEDUB, recuperação e manutenção da Praça da Esperança, Hernani Sátiro. Vereador Bosquinho, item 87, requerimento, solicita CEINFRA operação tapa-buraco na rua Tenente Retumba, centro. 3488, solicita CEINFRA operação tapa-buraco na rua Eugênio Toscano, centro.
3489, solicita-se a infra recapeamento asfáltico na Avenida São Judas Tadeu, Rangel. Solicita-se a infra operação tapa-buraco na Rua Coronel Sérgio Dantas, Jaguaribe. Todos esses do vereador Bosquinho e continua. Solicita-se a infra pavimentação e drenagem na Rua Comerciante Severino Carneiro dos Santos, Cuiá. Solicita-se a infra pavimentação e drenagem na Rua Erandi Belo Peixoto, Cuiá. Solicita-se a infra pavimentação e drenagem na Rua Carlos Xavier, Cuiá. Solicita a CEINFRA, pavimentação e drenagem na Rua Universitário Marconi Freire, Cuiá. Solicita a CEINFRA, pavimentação e drenagem na Rua Vicente e Paula Costa, Cuiá. Solicita pavimentação e drenagem de rua na Rua Edith Dutra Pessoa, Cuiá. Ainda do vereador Bosquinho, item 97 agora da pauta. Solicita a CEDUB revitalização no calçamento da Rua Ieda Pereira da Silva, Geisel. Solicita em Lula limpeza geral na Avenida Desembargador Santos Estanislau, 80. Solicita em Lula limpeza geral na Avenida Lima Filho, Cruz das Armas. Solicita em Lula limpeza na Rua 4 de Outubro, Cruz das Armas. Solicita sem infra-operação tapa-buraco, Desembargador Santos Estanislau, em 80. Vereador Léo Bezerra, item 102 da pauta. Solicita CEDURB, reorganização na ocupação das calçadas da área central da cidade. Solicita CEINFRA melhoria na iluminação pública das ruas. Antônio Peixoto Lemos, empresário João Valdeci Gonçalves, Iracide Barros Soares e doutor João Gonçalves Abrantes, Portal do Sol. Pedi um destaque, vereador, desse requerimento, Janete. Item 103 da pauta, requerimento 3503. Ainda do vereador Léo Bezerra, solicita a CEINFRA pavimentação na Rua Antônio Peixoto Lemos, Portal do Sol. Solicita a CEINFRA pavimentação na Rua Iracide Barros Soares, Portal do Sol. Agora, vereador Eduardo Carneiro. Do item 103 ao item 126 são os requerimentos de sua autoria que o vereador autoriza dar como lidos. Senhor presidente, indagada a vereadora Raíssa Lacerda, que chegou no segundo momento, se ela autoriza que seus requerimentos sejam dados como lidos, para também ser aprovados. A vereadora autoriza. E está concluída dessa forma, senhor presidente, a leitura da pauta. Com um requerimento ainda da vereadora Sandra Marrocos, que eu indago de vossa excelência, senhor presidente, se trata-se de um voto de pesar, se nós podemos incluir extra pauta. Claro. Pode ler, vereador. Com pedido da vereadora Sandra Marrocos para leitura. Requeiro a vossas excelências, na forma regimental e depois de ouvido o plenário, seja registrado nos anais desta casa um voto de profundo pesar pelo falecimento de Marcelo Gomes, assassinado no dia 6 de junho do corrente ano, na cidade de João Pessoa. Mais um crime do ódio. Mais um nome nas estatísticas da violência. Mas se tem que ser estatística, que seja pelo crime do ódio ao diferente, pela homofobia que mata todos os dias. Continuarei lutando pela inclusão, pelo respeito, por um mundo justo, livre de qualquer forma de preconceito. Lutando por você e por muitos Marcelos, Marias, Franciscos, que enfrentam todos os dias o ódio e o preconceito, simplesmente por sua escolha de amar. Um viva a cidadania LGBT. Para ti, Marcelo, toda a minha gratidão. Siga na luz, querido. Agora você é estrela. Sala das sessões da Câmara Municipal de João Pessoa, 7 de junho, vereadora Sandra Marrocos. Lida a pauta, senhor presidente. Lido o requerimento, extra pauta. E alguns pedidos de destaque. Fora um pedido de destaque da vereadora Sandra em relação a esse requerimento também. Fora os destaques dos vereadores
Lucas de Brito, Tiago Lucena e da vereadora Sandra Marrocos. Em votação, os requerimentos. Aberto o painel. Senhor presidente, com a chegada da primeira secretária, a vereadora Raíssa, eu vou ceder o lugar para ela continuar a secretaria nos trabalhos da sessão. Aprovado a ata. Vamos para o requerimento do vereador Lucas de Brito. Qual o destaque, Lucas? Destaque. Bom dia, senhores vereadores, vereadoras, público presente nas galerias, bom dia, imprensa, funcionários da casa. Destaque do vereador Lucas de Brito. O requerimento, senhor presidente, vereadores, amigos e vereadoras, é o 3415. Solicito a Vossa Excelência que se designe nessa casa a submeter à apreciação do plenário o presente requerimento escrito, fundamentado no artigo 173. Uma vez aprovado, deve-se encaminhar à diretora do Centro de Reeducação Feminina de João Pessoa, Maria Júlia Maranhão, o requerimento em tela, em que se solicita informações referentes aos dados oficiais da capacidade de abrigo e da lotação atual. O destaque é do vereador Lucas de Brito Pereira. Vereador Lucas de Brito para discutir. Senhor presidente, senhores vereadores, o estado da Paraíba e a cidade de João Pessoa ficaram consternados no final de semana com o trágico falecimento, queimados vivos, de adolescentes que ainda tinham todo um caminho de vida e um futuro pela frente, no Centro de Reeducação Lar do Garoto, em Campina Grande, em Lagoa Seca. E a nossa preocupação, senhor presidente, é que a insatisfação que havia lá, dentre outras circunstâncias, era em razão da superlotação, uma casa com a capacidade X e a superlotação de 3, 4, 5 vezes a capacidade da casa. Esse problema, salvo melhor juízo, de superlotação dos centros de reeducação infantil, que inclusive vem sendo insistentemente, senhor presidente, levado ao conhecimento das autoridades públicas, pelo Conselho de Direitos Humanos do Estado da Paraíba, pela Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, pelo Ministério Público Federal, tem encontrado na inércia, na inação, na falta de ação, na insensibilidade a resposta por parte do governo do Estado da Paraíba. E existem centros de reeducação, como que é mencionado, senhor presidente, nesse requerimento, o Centro de Reeducação Feminina Maria Júlia Maranhão, que são sediados na cidade de João Pessoa e que, portanto, abrigam pessoenses como nós. Pessoenses que estão lá tentando uma oportunidade de ser ressocializados. Então, para que nós não façamos, senhor presidente, uma crítica leviana, queremos dados oficiais, informações do próprio órgão, da própria diretoria do Centro de Reeducação Feminina, se lá também há
superlotação, como havia no Lado Garoto, e quais são as condições de higiene, quais são as condições do abrigo em si daquela localidade. Porque efetivamente, o que havia ali no Lado Garoto e que levou à morte, e isso deve hoje pesar na consciência das autoridades governamentais, a sua omissão está atrelada à morte trágica de 7 adolescentes. Nós precisamos saber, senhor presidente, se também aqui em João Pessoa essa situação de superlotação permanece. É uma situação de inconstitucionalidade, é um estado de inconstitucionalidade, é uma ofensa flagrante aos direitos humanos, à dignidade da pessoa humana. Questão de ordem? Questão de ordem, vereador. Som. Senhor presidente, só para nada contra o vereador Lucas, só para respeitar o regimento, que o que tinha sido acordado aqui, o que vinha sendo debatido na casa, que seria 1 minuto, prorrogava por mais um. O vereador Lucas passou 3 minutos aí discutindo sobre o requerimento. Só para constar nada. Vereador, ajuste bancada às vezes é sério, realmente. Não só da bancada do governo, como da oposição. Mas Vossa Excelência tá, a Vossa Excelência tem razão, Vossa Excelência tem razão, Vossa Excelência tem razão, e a partir de hoje serei mais vigilante na questão do tempo. Em votação, o requerimento do vereador Lucas de Brito. Em votação. Eu dei a ele, todo dois. Votou? Já votou, não? Ah, você vota aí, Rani. Oi? Vota aí. Está aqui? Mais um destaque. Pode ser votado. Sim. Está aí, ainda estou fechando ainda aqui. Lucas, votar, viu? Léo Bezerra, vereador, está faltando Vossa Excelência votar. Questão de ordem, vereador Mangueira. Presidente, é só para falar para Vossa Excelência que nós estamos precisando de fazer umas correções. Está dando muito trabalho na votação aqui, viu? Farei isso. Aprovado o requerimento do vereador Lucas de Brito. Próximo destaque, vereador Tiago Lucena. Destaque, senhor presidente, do vereador Léo Bezerra. O autor é o vereador Léo Bezerra. É o 3503. Requer a Vossas Excelências, na forma regimental e após ouvido o plenário, que encaminhe a CEINFRA solicitação deste Poder Legislativo para melhoria da iluminação pública nas ruas Antônio Peixoto Lemos, empresário João Valdecir Gonçalves, na rua também Iraci de Bairro Soares e doutor João Gonçalves Abrantes, no bairro Portal do Sol. O autor é o vereador Léo Bezerra, quem pede destaque é o vereador Lucas de Brito. Vereador Lucas de Brito. Senhor presidente, eu pedi esse destaque para elogiar o vereador Léo Bezerra pela atenção de reunir num só requerimento, racionalizar, na verdade, num só requerimento, pedidos com a mesma finalidade. São várias ruas que
precisam ter uma iluminação pública melhorada, em vez de o vereador fazer vários requerimentos, um para cada rua, racionaliza o requerimento, fazendo através de um único todas as ruas. Eu acho que, e eu venho tocando nesse ponto, essas medidas de racionalização para diminuir o gasto de papel, de tempo, de energia, e que vão para um mesmo órgão, efetivamente esses requerimentos vão para um mesmo órgão, apenas contribuem para otimizar os trabalhos da casa. Então, eu não poderia deixar de fazer esse registro, já que eu vinha há algum tempo, talvez até sendo um pouco chato, no sentido de sugerir isso a título de procedimento para a casa de Napoleão Laureano. E aí eu vejo com muita satisfação que o vereador Léo Bezerra compreendeu bem a mensagem e começa a executar esse tipo de postura. Vereador Mangueira. Presidente, eu não concordo com o vereador Lucas de Brito, não é questão de... Tá entendendo? Porque os vereadores que atuam nos bairros, como eu, o professor Gabriel e muitos aqui, a gente sabe da necessidade do povo e dos pedidos. O pessoal faz questão que a gente cite o nome da rua. E eu acho que é um trabalho muito importante, até porque a gente nominando rua por rua não está saindo, imagina em bloco. Só isso mesmo, não é nada contra o vereador. Vereador professor Gabriel. Bom dia, presidente. Eu discordo e, em parte, concordo que seja feito por bairro, que você possa botar, se você vai pedir o requerimento de várias ruas de um mesmo bairro, seja feito em um só. Agora, de bairros diferentes, eu acredito que você tem que apresentar para cada bairro um requerimento diferente. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer, tá bom? Vereador Léo Bezerra. Senhor presidente, o que verdadeiramente eu tentei fazer nesse requerimento foi diminuir, o uso de papel, de solicitações, como foram várias demandas para o mesmo órgão e para o mesmo setor, eu resolvi juntar. Não era para fazer números. O que eu quero é o benefício para a sociedade. A minha busca é pelo benefício, seja rua a rua, seja juntando e fazendo, mas o que eu fico triste e escutar também, que escutei o comentário aqui do bem atentamente do vereador Mangueira, a falta de resposta que nós temos. O prefeito e os secretários não respondem aos nossos requerimentos. Eu, infelizmente, desde que assumi aqui a Câmara Municipal de João Pessoa, não obtive uma resposta do Executivo. Então, peço aos secretários, peço ao líder, não sei quem está na condição de líder hoje da situação, mas peço ao líder que também encaminhe, cobre dos secretários e do prefeito uma resposta a essa casa. Eu acho que isso aí é uma questão de respeito, senhor presidente, é uma questão de respeito para com essa casa, a resposta do Executivo para os nossos requerimentos. Vereadora Sandra Marrocos. O gabinete está fazendo um levantamento da quantidade de pedido de informação, de requerimento que nós encaminhamos. Próxima semana eu irei fazer uma fala relacionada justamente ao que você traz, vereador Léo. O desrespeito para com as respostas. E algo grave. Todo requerimento, vereador Tiago, que sai do nosso mandato, vereador Fernando Milanês, é uma demanda que vem da comunidade. Então, as pessoas ligaram para a Secretaria de Transporte, esqueci agora a sigla, para a CEMOB, falando que tinha tido um requerimento nosso, que estava com a cópia, e que queria saber por que é que não tinha sido feito ainda. E o trabalhador, o funcionário, disse em alto e bom som que era um requerimento da oposição, era um requerimento da vereadora Sandra Marrocos, ela era oposição e que esse requerimento não seria atendido. E, se fosse, iria demorar muito tempo. Que este mesmo cidadão encaminhasse por e-mail, que aí sim eles fariam. Então, eu quero fazer essa denúncia aqui. O e-mail já foi encaminhado, inclusive, à CEMOB, e dizer que é desrespeitoso. Para concluir, velho. Vereador Marcos Vinícius, não é com Sandra, não. Não é com nosso mandato, não. Porque as pessoas, como constrói, eu já digo, vai ser muito difícil de ser atendido por conta dessa forma antirrepublicana do prefeito Luciano Cartacho gerir a cidade de João Pessoa. Porque os mesmos pedidos que surgem no mandato do vereador Tiago, que será atendido porque é da situação, são iguais o que surge no nosso. É um desrespeito para com essa casa. E eu solicito que o senhor tome uma atitude, a mesa diretora, em relação a essa postura. E grave, né? Dizer, ó, é de Sandra, é da oposição, não será atendido. Obrigada. Vereador Humberto.
Senhor presidente, nobres companheiros, vereadores, eu até parabenizo o companheiro Léo, mas eu concordo com o vereador Mangueira. A gente já manda individual e não é atendido, a gente não tem resposta. Então, concordo com o vereador Mangueira e quero parabenizá-lo pela coragem, vereador Mangueira. Você está corretíssimo. A gente tem que mandar individual, porque, mesmo assim, professor Gabriel, são 60 dias, e a gente não recebe resposta. Imagine se a gente fizer um requerimento só. Então, é importante. Eu concordo com o vereador Mangueira que nós temos que fazer individualmente para que a gente possa sensibilizar a gestão da importância do nosso trabalho junto às nossas comunidades. Mas pedimos, vereador Damásio, é o respeito da gestão em nos responder nosso requerimento. Também não recebi ainda uma resposta. A CEINFRA nunca nos respondeu. Já fizemos esse relatório, vereadora Sandra, e também estaremos na próxima semana prestando conta do nosso trabalho aqui na Câmara. Vereador Tibério. Então, vereador Humberto. Vereador Marcos Henrique. Eu penso diferente. Eu acho que não deveria ir nada para a prefeitura. Eu acho que os vereadores deveriam aumentar sua emenda impositiva para não ficar dependendo de prefeito. Certo? Se a gente tivesse emendas... E agora, eu acho que com essa emenda impositiva vai diminuir muito, porque o vereador vai ter autonomia para muita coisa que a gente não tinha hoje, não tinha antes. E eu parabenizo a mesa diretora por ter tido essa iniciativa. Agora, eu acho que a gente poderia acabar com tudo isso se realmente o vereador, que é quem sabe as necessidades dos bairros, pudesse ter a sua autonomia de poder fazer aquilo que a população precisa. Muito bem, Marcos. Vereador Eduardo Carneiro. Obrigado, senhor presidente. Eu concordo, em parte, com a fala do vereador Marcos, do vereador Mangueira, do vereador Humberto, porque, vejam bem, nesse momento, o meu mandato ele tem uma ação, que é a ouvidoria popular. Nesse momento, vereador Humberto, tem 8 pessoas no bairro do Altiplano escutando a população para saber quais são as demandas daquele bairro e qual é a ferramenta que nós temos para prestar conta a essas pessoas. Os nossos requerimentos, que é a propositura que nós fazemos e esperamos resposta da prefeitura. Então, é uma ferramenta que eu uso, eu já passei, essa minha ouvidoria já passou por Mangabeira, passou pelo Valentino e agora está no bairro do Altiplano. Portanto, e se vocês acompanharem, hoje vocês vão ver um grande número de requerimentos de minha propositura, todos eles frutos dessa ouvidoria, que são o que as pessoas pedem, vereador Léo, nos bairros. E eu acho que a gente precisa apresentar agora. Obviamente que nós precisamos de respostas. E eu vou fazer também, como Vossa Excelência, vou fazer um requerimento único com todas as ruas que eu apresentei. Vai concluir, senhor presidente. Com todas as ruas que eu apresentei, que devo ter apresentado solicitação do 250, vou fazer todos os pedidos de informação à Secretaria de Saúde que nós pedimos, porque a população lá de Mangabeira, Valentina e do Altiplano reclamam das mesmas coisas, da falta de médico, da falta de medicamento, da falta de estrutura nos PSFs. Então, vou fazer alguns requerimentos de todas as áreas, infraestrutura, saúde, educação, e vou apresentar um resumo e vou apresentar na última semana também, para ver se assim nós recebemos algum tipo de resposta. Mas muito boa a ideia de Vossa Excelência e parabenizo a fala também do companheiro Marcos Henrique, que realmente precisamos louvar essa emenda positiva, porque é a melhor maneira que nós vamos prestar conta ao nosso eleitorado. Vereador Tiago. Obrigado, presidente. Eu vou voltar ao tema inicial do destaque, que foi parabenizar o vereador Léo Bezerra pela economia, não somente de papel, mas também de racionalização exatamente da questão do número de requerimentos. É papel da gente enviar requerimentos, sim. Agora, só de olhar a quantidade de requerimentos que hoje a gente tem aqui, já vai em mais de 3.500 no primeiro semestre. É ponderável que a gente avalie. Imagine tendo uma pessoa para responder todos os requerimentos. Só para responder esses requerimentos já é muita coisa. Então, as pessoas também não podem deixar de trabalhar somente para responder. É fato que tem que responder. E eu parabenizo o presidente Marco Vinícius por já ter enviado ofício à Prefeitura Municipal de João Pessoa solicitando essas respostas. Agora, é necessário que a gente também tenha um olhar ponderado e racionalizado em relação à quantidade de requerimentos, visto que
a quantidade de papel que a gente gasta. E aí eu já parabenizo o presidente Marcos Vinícius, só para concluir, presidente. Concluir, vereador. Já parabenizo também o vereador Marcos Vinícius, presidente, por abrir a casa para criar a comissão de sustentabilidade para que a gente possa não somente economizar água, energia e papel. E solicito, presidente, para que cada vez mais a gente use menos papel e torne esses requerimentos de forma digital, para que a gente não use, chegue um dia que a gente não use mais papel nessa casa, nesse dia a dia. Muito bem. Eu ainda em destaque o requerimento do vereador Tibério, pedido pelo vereador Tiago Lucena. O requerimento é 3416, do vereador Tibério Limeira. Requer a vossas excelências, na forma regimental, conforme o dispositivo do artigo 171, inciso 10, depois de ouvido o plenário, que esta casa consigne em ata dos trabalhos, envie voto de aplausos aos desportistas paraibanos que conquistaram o quarto mundial escolar de vôlei de praia, campeonato realizado na Polinésia Francesa, no período de 27 de maio a 3 de junho. O autor é Tibério Limeira e o destaque é do vereador Tiago Lucena. Vereador Tiago. Eu quero, nesse momento, me acostar e parabenizar o vereador Tibério Limeira pelo voto de aplauso aos atletas que têm um fato interessante, são duas duplas que foram campeões mundiais escolares. E as duas duplas são de irmãos gêmeos, tanto Isaac e Ismael, quanto Renato e Rafael. E eu vim aqui parabenizar a Federação Paraibana de Vôlei, através da pessoa do senhor Carlos Fernandes, famoso Cascatinha, pelo trabalho que vem sido realizado posteriormente à saída do meu saudoso pai, Potengi Lucena, que ficou à frente da Federação Paraibana de Vôlei durante muito tempo. E eu quero aqui também estender, vereador Tibério, esse voto de aplauso as pessoas que fazem a federação hoje, Arlen, a todas as pessoas que fazem do vôlei esse sucesso que estamos vendo hoje, não somente em João Pessoa, mas em todo o mundo, que foi o que essas duplas de Isaac e Ismael, Renato e Rafael fizeram com os técnicos João Pereira e Alain. Vereador Tibério. Quero agradecer ao vereador Tiago pela menção em relação ao voto de aplauso. Reafirmar o nosso registro de aplauso para Isaac Ismael, para Renato e Rafael, para Arlen Vilarim, que integrou a delegação como oficial e faz parte da Federação Paraibana de Vôlei, também para o técnico João Pereira, que acompanhou os garotos, o João Pereira e o Alan Garcia, que acompanhou os garotos nessa empreitada na Polinésia e que trazem para a Paraíba esse título importante para o vôlei. E aproveitar para fazer um registro em memória do saudoso vereador Potengi Lucena, que foi um dos grandes responsáveis, se não o grande responsável, pela reestruturação da Federação Paraibana de Vôlei e deixou esse legado importante que permite que hoje a gente tenha esse trabalho consolidado e esses resultados importantes trazidos aqui para a Paraíba. Parabéns aos atletas. Obrigado, vereador Tiago Lucena. Em votação, o requerimento do vereador Tibério. Painel aberto. Viu, Léo? Ó. Vereador Milanês, falta Vossa Excelência votar. Vereador Bruno. Vereador Bruno.
Vereadora Sandra. Ainda não. Aprovado o requerimento do vereador Tibério. Requerimento da vereadora Sandra. O requerimento da vereadora Sandra Marrocos é extra pauta. Ainda não está numerado porque é extra pauta. A vereadora pediu agora e nós atendemos a mesa diretora. Senhores vereadores e vereadoras, requer a vossas excelências, na forma regimental e depois de ouvido o plenário, que seja registrado nos anais dessa casa um voto de profundo pesar pelo falecimento de Marcelo Gomes, que foi assassinado no dia 6 de junho do corrente ano, na cidade de João Pessoa. Vereadora Sandra Marrocos, o destaque é de vossa excelência. Vereadora Sandra, para discutir. Primeiro, assim, externar, né, o Marcelo, ele era militante do PSB, da juventude e do segmento LGBT do Partido Socialista Brasileiro, que é o partido que eu, vereador Léo, vereador Tibério, vereador Tanilso, representamos nessa casa. E eu gostaria que constasse na ata e que não tentasse colocar a questão do assassinato de Marcelo ontem como algo da violência urbana, porque o é também. Mas foi um assassinato homofóbico, foi um assassinato do cidadão LGBT, e simplesmente pelo ódio, pastor, bispo, pelo ódio de você não aceitar o diferente, você ser assassinado pelo crime do ódio, de simplesmente as pessoas se acharem no direito de se meter na sua escolha de amar. Porque o que aconteceu com Marcelo, e aí não aceito, não aceitarei que seja colocado nas estatísticas que não sejam de crimes homofóbicos, porque a cidadania LGBT, ela vem sendo fortemente atingida nesse momento que o país atravessa. Os LGBTs que lutaram, cada vitória de um segmento organizado. Imagina, bispo, você ter que se organizar enquanto segmento por conta de algo para concluir, que é da sua esfera privada, a sua escolha de orientação sexual, assim como sua escolha de orientação religiosa, é da sua individualidade. Mas é tão desrespeitado que precisa se organizar enquanto segmento. E todo o meu respeito ao movimento LGBT. Conte com a nossa voz, conte com o nosso mandato. E, Marcelo, como eu lhe disse, querido, você agora é estrela. Siga na luz e seja muito feliz no plano espiritual. E, para esse tipo de crime, todo repúdio e toda a nossa certeza de que vamos estar lutando cotidianamente. Não há homofobia. E um viva bem grande à cidadania LGBT. Obrigada, vereador. Em votação, o requerimento da vereadora Sandra Marrocos. Painel aberto. Atentos à votação, senhores vereadores. Só projeto de vereador. Aqui já está, primeira e segunda discussão, entendeu? Ó, ela lê, aparecer, lê tudo, entendeu? Aí você bota primeira, segunda discussão. Ela vai para a Aprovado o requerimento da vereadora Sandra Marrocos. Quero chamar a atenção da casa, a secretária Raíssa tem aqui em mão já vários comunicados de resposta aos requerimentos dos vereadores e vereadoras. Vereadores e vereadoras, eu gostaria de dizer aos vereadores Marcos Henrique, Humberto Pontes, vários requerimentos de vocês têm chegado no nosso gabinete com as respostas dos requerimentos de vossas excelências e têm sido encaminhadas ao gabinete de vossas excelências. Eu estou com esses requerimentos aqui em mesa,
Se vocês quiserem que eu leia as respostas dos secretários, está aqui em mesa. Porque já foi encaminhado para o gabinete de cada vereador, porque foi dito pela vereadora Sandra Marrocos que não está tendo resposta. Não tem de Sandra Marrocos, não chegou nenhum da vereadora Sandra. Mas foi dito que é porque é da oposição. Foi encaminhado várias respostas para o gabinete do vereador Humberto Pontes, vereador Marcos Henrique. Agora, da vereadora Sandra Marrocos, realmente não tem nenhuma resposta. Não é pessoal, vereadora Sandra. Eu estou dizendo aqui que foi... Porque o que foi dito por Vossa Excelência falou em nome da oposição. Que porque é oposição, a prefeitura não está dando resposta. Pelo que eu sei, Léo Bezerra é da oposição. Não chegou nenhum também do vereador Léo Bezerra no nosso gabinete. Vereador Marcos Henrique chegou, vereador Humberto Pontes chegou, vereador Bruno Faria chegou. Não estou dizendo aqui que é pessoal, estou dizendo que as respostas estão sendo enviadas pelos secretários para vários vereadores de oposição. A vereadora aguarde que com certeza virá as respostas para a vereadora. Não cabe discussão, vereadora. Não cabe discussão, vereadora. Nós estamos à mesa. Só explicar. Vereadora, a mesa só está comunicando a casa. A mesa só está comunicando a casa que, de fato, chegaram à casa a resposta do Executivo. Talvez não no volume e no respeito que o Executivo deva ter essa casa de realmente responder os requerimentos do senhor e da senhora vereadora. Questão de ordem, vereador. Eu quero reafirmar que uma pessoa ligada ao coletivo de todas as lutas ligou para a CEMOB e foi dito que o meu requerimento, que aí eu vou pegar meu, desculpa usar meu, companheiros, o nosso requerimento não foi dado resposta porque era de uma vereadora de oposição. Mas, pelo que eu percebo agora, é pessoal. Ou então é para o PSB. Ou é pessoal ou é para o PSB. Porque tem requerimentos e pedido de informação que eu encaminhei desde a legislatura passada e até hoje a Prefeitura de João Pessoa não nos deu uma única resposta. Se é pessoal, vereador Marcos Vinícius, é mais sério ainda, né? E aí eu cobro novamente uma atitude da mesa, diretora, mesmo porque eu não estou aqui na minha individualidade, eu não estou aqui fazendo uma questão pessoal, eu estou aqui representando os quase 4 mil votos que tive na cidade de João Pessoa e toda a população. Então, eu quero respeito, exijo respeito da prefeitura e dizer que espero exatamente isso do prefeito Luciano Cartacho. Para concluir, vereador. O que esperar de um prefeito e de uma gestão que a Polícia Federal diz que mais de 6 milhões foram desviados da obra da Lagoa? O que esperar de um gestão que, se você somar tudo, mais de 10 milhões foram desviados? O que esperar? Esperar que ele tenha o respeito? Ele deveria ter mesmo, porque a resposta que o senhor Maurício Buriti me deu foi que não ia me responder, porque ele tinha nome e sobrenome. E quero reafirmar, sou filha de um trabalhador rural, do Alto Sertão da Paraíba, com a funcionária pública e com muito orgulho. Oriunda da classe popular e oriunda das pessoas em situação de pobreza, estou aqui. E dizer, pedir mais uma vez, solicitar ao presidente dessa casa que solicite mais uma vez que todos os vereadores e vereadoras tenham respostas às suas solicitações. Não tenho dúvida. Obrigada. Questão de ordem, vereador Bruno. Senhor presidente, apenas indagar de Vossa Excelência se haverá hoje grande expediente ou nós já iremos passar imediatamente para a ordem do dia. Não temos a ordem do dia, estamos aqui na Teremos sequência. Inicialmente a ordem do dia e em seguida o grande expediente. Então, senhor presidente, eu faço uma convocação aos companheiros da imprensa, peço atenção a todos os companheiros da imprensa que estão aí na cabine, para que nós possamos nos dirigir, senhor presidente, já peço a Vossa Excelência que possa conceder
que a bancada de oposição vá até a sala da presidência para nós fazermos algumas considerações que nós achamos importantes no que tange à Operação Irerês e nós irmos, portanto, à sala da presidência e passar essas informações para a imprensa que toda hoje veio para ter acesso a estes documentos que nós reunimos. É o apelo que faço a Vossa Excelência, senhor presidente. Ok. Vereadora Raíssa. Senhor presidente, antes de começar a ler os pareceres, eu peço autorização de Vossa Excelência e da Casa para ler o meu requerimento. Eu peço autorização a Vossa Excelência para ler o meu requerimento, que eu peço ao senhor presidente, aos senhores vereadores e vereadoras, que subscreve, observados os dispositivos regimentais e, após deliberação do plenário, requer que faça constar nos anais dessa casa voto de repúdio de legislativa vereadora Eleonora Broglio. Fez uma fala só. Foi. Veto de número 35/2017. O autor, Executivo Municipal. Assunto: veto total ao PLO 1528/2016, que dá obrigatoriedade de material adaptado e atendimento educacional especializado para os estudantes com síndrome de Down. O autor é o vereador Marmute. Foi derrubado, aprovado o parecer da CCJ, foi rejeição ao veto. Em votação. Permaneça, veja bem, atenção à casa, estamos em votação do veto, não é, que já passou, inclusive, pela CCJ, para rejeitar a rejeição do voto, permaneça como está, né? Então, aprovado rejeitado o voto de número 35, veto de número 35/2017. Tem acordo para a conta dos prefeitos votar na próxima. Peço aos senhores vereadores que prestem atenção. Projeto de lei ordinária número 10/2017. O autor é o vereador Bruno Farias. Dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação de editais de concursos públicos impressos no sistema Braille. Aí está ausente. Retirado. Vereador Eduardo Carneiro, retirado também, está ausente. Vereador Léo Bezerra, ausente. Vereador Elton René. Vereador Bruno. Isso é bom. É bom dizer. Eles vão cobrar de mim, meu filho. Estão lá na sala, vendo na sala da presidência. Esse primeiro aí. Projeto de lei ordinária número 80/2017, autora vereadora Raíssa Lacerda. Dispõe sobre a dispensa de parada de ônibus urbanos nos pontos de embarque e desembarque no município de João Pessoa para passageiros idosos, gestantes, portadores de necessidades especiais. Esse foi aprovado na CCJ, aprovado em Direitos Humanos, ainda está na primeira e segunda discussão. Painel aberto em votação em primeira e segunda discussão. Não, então vamos votar em bloco. Não tendo quem queira discutir, em votação. Em primeira e em segunda. Aprovado o de número 80/2017. Vereadora Sandra Marrocos. Está ausente. Vereador Bruno Farias, ausente. Vereador Tibério Limeira, ausente. Vereador, novamente, Bruno, ausente. Lucas está aqui. Vereador Lucas de Brito. Denomina de Aldemar Vinagre Regis. Aprovado o parecer na CCJ, está em primeira e segunda discussão, senhor presidente. Não tendo quem queira discutir, em votação, em primeira e em segunda. Aprovado o de número 136/2017, projeto de lei.
Vereador Bosquinho, se encontra? Ausente. Vereador João Corujinha, ausente. Vereador Humberto Pontes. Vereador João Corujinha, número 7. Vereador Bosquinho. Voto do vereador Bosquinho. Vereador Bosquinho, número 141/2017. Denomina de rua Juliana Gomes da Silva. Foi aprovado o parecer da CCJ em primeira e segunda discussão. Em primeira e em segunda. Não tendo quem queira discutir, em votação. Aprovado. O 141. Vereador João Corujinha. De número 7, projeto de resolução. Institui normas de uso de cartão de identificação crachá por servidores da Câmara Municipal de João Pessoa. Aprovado o parecer na CCJ. Votação e discussão única. Votação e discussão única, senhor presidente. Em votação. Não tendo quem queira discutir. Aprovado o de número 7. Encerramos já, senhor presidente, porque os outros projetos vereadores estão ausentes. Vereador Humberto Pontes, vereador Eduardo Carneiro. Vamos para o grande expediente. Vereador Bruno se encontra. Vereador Chico. Vereador Marco Henrique não se encontra. Vereador Lucas de Brito. Vereador Louca de Brito na tribuna. Senhor presidente, senhores, há uma questão de ordem do vereador Milanês, senhor presidente. Presidente, há uma questão de ordem. Vereador, já tem um vereador na tribuna. Já tem um vereador na tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, eu peço a atenção de vossas excelências para um fato, vereador Milanês Neto, vereador Tiago Lucena, vereadora Elisa, que consternou a Paraíba e o Brasil. Infelizmente, vereadora Raíssa Lacerda, mais uma vez o estado da Paraíba ocupa a imprensa nacional de uma forma extremamente negativa, vereadora Elisa. Vereadora Helena Holanda, no Lar do Garoto, em Lagoa Seca, num equipamento gerido e administrado pelo governo do estado da Paraíba, sob a gestão do atual governador Ricardo Coutinho, havia uma situação de superlotação, vereador Milanês, vergonhosa, de jovens adolescentes que ali perdiam a oportunidade de sonhar com a ressocialização, porque viviam sob condições subhumanas, defecando em sacos plásticos, vereadora Elisa Virgínia, fazendo xixi, urinando em garrafas PET. Era um centro de reeducação que deveria preparar aqueles jovens para o retorno à vida social e ao convívio social, e que, na verdade, encontravam ali no centro de reeducação infantil, Lar do Garoto, uma situação e um estado de inconstitucionalidade e de ofensa flagrante aos direitos humanos. E o que estarreceu a todos foi a informação precisa, vereadora Helena, a informação concreta de que o Ministério Público, a Ordem dos Advogados do Brasil, o Conselho de Direitos Humanos do Estado da Paraíba e até a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa da Paraíba vinham diuturnamente alertando as autoridades competentes
para a situação caótica ali vivenciada. Então, aquela tragédia foi uma tragédia anunciada, foi uma tragédia alertada, foi uma tragédia prevista, foi uma tragédia que se tentou evitar de todas as maneiras. É claro que num lugar preparado para abrigar 20, 30 pessoas, quando existem 40, 50, 60 amontoadas, e nessas condições, vereador Dinho, subhumanas de coexistência, aniquilando qualquer chance de ressocialização social, nesse equipamento gerido e administrado pelo governo do Estado da Paraíba, é claro que ali estava se montando um barril de pólvora que a qualquer momento poderia explodir. E explodiu da maneira mais trágica. Sete mortes que devem, nesse momento, pesar e pesar profundamente na consciência de todas aquelas autoridades públicas que foram alertadas, tiveram a oportunidade de mudar aquela situação e fizeram da inércia, do comodismo e do silêncio a sua resposta. Aliás, me parece que essa continua sendo a resposta do governo do Estado da Paraíba. Um minuto de silêncio pelo pesar dos falecidos. Um minuto de silêncio pela morte dos jovens, que ainda hoje, ainda agora, lá no Lado Garoto, continuam vivendo sob esse estado flagrante de inconstitucionalidade e de ofensa vergonhosa, que desfaz qualquer discurso de direitos humanos vivenciada lá naquele Lado Garoto. E o pior, as informações que precisam ser confirmadas oficialmente, as informações que a imprensa publicou segunda, terça-feira no Correio da Paraíba, é a de que aquela realidade se repete nos centros de ressocialização que abrigam pessoenses aqui também na cidade de João Pessoa. Existe uma casa de reeducação feminina, vereador Tiago, que submete mulheres em formação, jovens garotas que infelizmente foram aliciadas pelo crime, submete a condições subhumanas de convivência, repito, aniquilando qualquer chance de ressocialização. Causando revolta, revolta mesmo, causando, formando o contexto que levou àquela tragédia lá em Lagoa Seca. E eu me pergunto, vereadora Elisa Virgínia, se a desfaçatez das autoridades públicas responsáveis pelo caso, que pedem apenas silêncio à população de João Pessoa em respeito aos mortos, vai continuar sendo aturada em silêncio pela população. Aquela situação de lá, do abrigo dos garotos, em Campina Grande, se repete em João Pessoa. E infelizmente, a resposta tem sido essa: silêncio, omissão, inércia e morte. Sete mortes, repito, que devem, nesse momento, pesar muito profundamente na consciência de quem estava com a caneta na mão, na consciência de quem tem todo um orçamento bilionário, multibilionário. Vereador Dinho, o orçamento do governo do Estado da Paraíba é de acima de 100 bilhões de reais. É um orçamento, se esse não for um dado preciso, eu trarei num segundo momento o dado preciso, mas é de vários bilhões de reais. Só João Pessoa tem um orçamento de 1 bilhão e 600 milhões, o governo do Estado é muito maior, arrecada muito mais. O gestor que tem uma caneta cheia de tinta e de recursos e de orçamentos para administrar tudo isso e fica silente, ausente e não age, certamente, mesmo provocado pela Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, provocado
pelo Conselho Estadual de Direitos Humanos, provocados que foram também pela OAB, pelo Ministério Público, mesmo provocados não agir, certamente deve levar nesse momento a um grande pesar, ao grande sentimento, deve haver um sentimento de culpa profundo, porque a negligência criminosa que foi cometida nesse caso de Campina Grande, da morte dos jovens, realmente nos leva a ficar todos consternados. E o sentimento de injustiça, de insatisfação, de descrença, toma conta do Estado da Paraíba. Quanto custa reformar um equipamento como aquele? R$40 mil, R$50 mil? Isso é dinheiro para um governo do Estado que tem um orçamento multibilionário? É claro que não é dinheiro. A omissão foi criminosa. O sentimento de culpa deve pesar, e aí a reação tem sido essa. Ah, não, é porque a polícia não julga os casos. Isso é, me parece, senhora vereadora Helena Holanda, um reflexo muito claro da falta de prioridade com a pessoa humana, com a dignidade da pessoa humana dos gestores dos cofres públicos estaduais. E nós esperamos, de verdade, que isso não se repita. E, por isso, temos pedido que os órgãos, que as casas de reeducação sejam oficiadas para trazer as informações a público. Qual é o número? É a mesma coisa de lá, 400% a superlotação? As condições são as mesmas? Ter que urinar em garrafa PET, ter que excretar em sacos plásticos? Claro que isso causa revolta, claro que isso causa indignação, claro que isso é preparatório para uma tragédia. Pode concluir, conclua, vereador. Então, senhor presidente, eu ouço os apartes dos colegas vereadores manifestando de verdade minha indignação, inclusive com a tentativa de fazer esse assunto ser atropelado por outros. Não, esse foi o assunto que o cenário nacional, que o Jornal Nacional viu, porque a violação a direitos humanos acontece por parte de gestores autoritários, gestores que não têm respeito ao próximo, gestores que não respeitam a dignidade da pessoa humana, que não respeitam o ser humano, seja, não precisa ser da família, não. Precisa ser esposa, filho, para você ter o dever de respeito. Dever de respeito é para todos os cidadãos. E essa falta de respeito que se viu lá do lado garoto, lá em Campina Grande, que se vê nos centros de reeducação de todo o Estado, inclusive, e por isso falo, de João Pessoa, que se vê nos presídios geridos pelo Estado da Paraíba, inclusive o do Roger, também vivenciando essa situação de superlotação, e essa falta de respeito, infelizmente, tem sido uma constante, uma tônica. Para que isso mude, senhor presidente, para que essa realidade seja alterada, eu trago esse discurso, essa palavra de revolta, de indignação, com, repito, um Estado, não é um ato de inconstitucionalidade, é um Estado, é uma permanência de inconstitucionalidade, de violação aos direitos humanos e de desrespeito ao homem e à mulher em formação aos jovens do nosso Estado da Paraíba. Vereador Lucas, tem uns apartes solicitados e a sua fala, o seu tempo esgotou, mas tem a solicitação do vereador Tiago Lucena, vereador Chico Sindicato, vereador Dan Mazio e vereadora Helena Holanda. A ordem é de Vossa Excelência. Senhor presidente, ouviu o vereador Tiago Lucena. Vereador Tiago Lucena. Obrigado, senhor presidente. Me acostar, vereador Lucas, às suas palavras.
A gente vê tantas investigações querendo ser feitas, né? Mas a gente também vê tanta coisa em gestores que não admitem ser investigados ou não admitem ser processados. Quando eu digo processados, não estou querendo falar já culpados. Mas a gente viu uma nota assinada por 35 juízes, e eu citei ontem na tribuna, 35 juízes da Vara da Infância e Juventude se solidarizando com as famílias e colocando, sim, a culpa no governo do Estado. E a gente vê o governo do Estado retrucando esta nota, batendo de frente com o Judiciário, que o Tribunal de Justiça também emitiu uma nota dizendo que a culpa era do Poder Executivo. Conclua, vereador. Dizendo que a culpa era do Poder Executivo. E a gente vê o governo estadual rechaçando essa nota. A gente viu ontem o vereador Bruno Farias dizendo que pessoas ligadas à Prefeitura, mas que não respondem pela Prefeitura, rechaçando a ação da Polícia Federal, que a gente viu. Não vi ninguém. A Prefeitura, pelo contrário, não rechaçou. Está contribuindo com a ação. E a gente não vê isso no governo do Estado. Então, corroboro das suas palavras e lamento profundamente que, em vez de colaborar com as investigações, o governo do Estado vem acusar esses juízes de estarem colocando um dedo acusatório sem o teor. E eles é que conhecem realmente o teor do dia a dia dos direitos humanos daqueles adolescentes. Vereadora Helena. Lucas, realmente é muito triste sabermos que a violência ela multiplica em todos os segmentos, e principalmente num lugar onde os adolescentes buscam transformar-se em novas pessoas, em novos seres humanos. E fica difícil realmente se transformar quando as condições são insuportáveis, quando as condições são sobre-humanas. Então, eles perdem a capacidade do raciocínio e vão agir pela violência e pela irracionalidade. Então, fica aqui o meu protesto a esta ação, a essas atitudes, seja lá quando seja os governantes. O importante é olhar o ser humano como ele o é e respeitá-los acima de tudo. Obrigada. Vereador Lucas, eu vou dar ainda um minuto para a Vossa Excelência encerrar o seu pronunciamento. Eu só quero agradecer, presidente, os apartes, me dou por satisfeito. O tema é importante e relevante, os vereadores pontuam isso. E vamos trazer novamente esse tema à tribuna. Obrigado. Como não há mais quórum regimental, eu encerro essa sessão, convocada a mesma para amanhã no seu horário regimental. Está encerrada a sessão.